Estamos de volta com o Hora da Saúde de hoje. Neste programa, nós estamos falando sobre dor lombar. Continuo com o Dr. Marcelo Gobo Júnior e agora, no terceiro bloco, esclarecendo as principais dúvidas, viu, Marcelo? Enviadas pelos telespectadores. Agora a missão é sua. Marcelo, quais são os sinais de alarme para dor lombar? Repetindo, Glaucia, alguns dos sinais de alarme são febre, então, são um sinal muito importante, junto com outros sintomas sistêmicos, né, que vão envolver dor no corpo, náusea, vômitos, às vezes alterações urinárias, como dor para fazer xixi de gotinha em gotinha. Isso são sinais que podem gerar um alarme ou precisar de procurar ajuda. Além disso, a dor no paciente idoso é sinal de uma coisa que eu preciso procurar ajuda. A intensidade da dor, uma dor muito forte, também é necessário procurar ajuda. O padrão da dor, né? Então a intensidade e o padrão da dor. Sintomas ou associados também que geram necessidade de procurar ajuda. Perda de força, né? Então são um outro ponto muito importante. Alteração de sensibilidade, de encostar dói ou de não sinto nada, isso é muito importante. Alteração na região perineal, então eu posso ter naquela região entre o ânus e os órgãos genitais, alterações de sensibilidade, perda de controle para poder fazer xixi e cocô, também eu preciso procurar ajuda. Reter urina também é um outro sinal de alarme, preciso procurar ajuda. Esses basicamente são alguns dos sinais, mas existem outros. Marcelo, por que é tão importante a gente não ter tolerância para dor lombar na terceira idade? Por conta do risco de estar associado a outras causas. Então, se eu tenho dor lombar e aí eu tenho perda de peso associada, eu preciso procurar ajuda porque eu posso estar diante de uma doença oncológica, por exemplo, de um câncer. Além disso, na terceira idade, eu posso ter outras doenças que geram desmineralização. Então, eu perco aquilo que causa rigidez no meu osso, que dá a estrutura. Eu fico mais suscetível a ter fraturas, ou até fraturas totais, espontâneas, do corpo da vértebra. Então, eu preciso procurar ajuda em relação a isso. Além de, claro, das quedas estarem associadas nessa faixa etária com uma certa frequência, e eu poder ter alguma lesão que passa desapercebido e vai cursar com uma dor nas costas. Então, eu preciso procurar ajuda nesses casos, justamente para poder fazer o diagnóstico diferencial. Um outro exemplo é que eu estou lá na terceira idade, tenho algum desses sintomas sistêmicos, faço um exame e vejo que tem alguma alteração laboratorial. Às vezes eu posso utilizar isso para fazer o critério de escolher usar, fazer um exame de imagem ou não. Vai depender de cada caso, de cada história, né? Mas na terceira idade, o que eu não posso tolerar em relação à dor lombar é justamente a possibilidade de uma queda, de uma fratura. Marcelo, quem pode tratar a dor lombar? A dor lombar, ela pode ser manejada por diversos profissionais. E, às vezes, a gente vai precisar de uma equipe multiprofissional para poder abordar aqueles casos que são crônicos. Então, na unidade básica de saúde, o médico que está lá, o médico de família e comunidade, vai poder fazer o diagnóstico inicial e decidir junto do paciente que está procurando qual vai ser a melhor estratégia de cuidado. Além do médico que está ali, a equipe de enfermagem vai poder ajudar junto com educação e saúde, os agentes comunitários de saúde. Às vezes vai ser o reumatologista, às vezes o ortopedista como especialista focal para poder auxiliar, às vezes o nefrologista, a depender da causa, né? A gente vai precisar do profissional como auxílio. Além disso, o fisioterapeuta é fundamental no cuidado, especialmente dos casos que são crônicos e que têm correlação com o sistema musculoesquelético, o educador físico também é fundamental, justamente para poder gerar, nesses casos que tem alteração musculoesquelética não ligada à doença inflamatória, o fortalecimento da musculatura, fortalecimento tanto da musculatura paravertebral quanto lombar, além de favorecer o alongamento da musculatura posterior das costas, fortalecer as musculaturas dos membros inferiores, a estabilidade articular, justamente para poder prevenir os problemas de dores na coluna e poder fazer a orientação ideal sobre a ergonomia, para poder levantar um peso, mover um móvel, varrer a casa, que são atividades que podem gerar
essa questão da dor. A ergonomia que, inclusive, a gente já falou aqui, né? Em um outro programa aqui no Hora da Saúde. Justamente, Glaucia. Marcelo, às vezes, mais de um profissional vai auxiliar esse paciente, né? Sim, na maioria das vezes, como a maior parte dos casos são de causas mecânicas, a maior parte mesmo, a imensa maioria das visitas vão ser por dores de causa mecânica, as dores que não são irradiadas, que não são cetalgias verdadeiras, que não estão associadas a sintomas sistêmicos, que não estão associadas à perda de sensibilidade, à perda motora. A maioria dos casos são dores lombares simples, né, de causa mecânica. Então, nesse caso, a gente vai precisar do profissional da educação física, do fisioterapeuta, justamente para poder fazer um manejo não farmacológico da dor. Né? Existem várias intervenções que a gente consegue fazer, como, por exemplo, o RPG, a reeducação postural, às vezes as alterações da fisioterapia, a atividade física, uso de calor, compressão, ou seja, massagem, às vezes liberação miofascial, que são manejos que não envolvem medicamento, mas que são tratamentos para esse tipo de dor. E agora, uma outra questão importante, como eu procuro ajuda para o tratamento da dor? Como que agora é esse processo? Então, a partir do momento que eu identifiquei que eu estou diante de uma dor lombar, eu preciso procurar ajuda na unidade básica de saúde mais próxima, ou se for um daqueles casos que eu não posso esperar, na unidade de pronto atendimento. Os casos que eu não posso esperar são aqueles que têm sinal de alarme, e aí ali eu vou fazer um manejo agudo inicial. Na unidade básica de saúde, eu preciso entender, junto com o profissional que está ali, qual que é o meu padrão de dor, qual que é o tipo da minha dor, se é uma dor que fica num lugar só, se é uma dor que anda, se é uma dor que vem de outra região, e aí eu sinto nas costas, ou seja, se é uma dor com ou sem radiação, ou se é uma dor referida. Se é uma dor que tem aquele padrão inflamatório associado à rigidez, por exemplo, com limitação da amplitude de movimento, que eu preciso do sangue esquentar, assim, vai melhorando ao longo da manhã, do dia, essa dor é uma dor de padrão inflamatório. Ela vai ter uma certa condução. Aquela dor que está relacionada muito ao movimento, assumo certa postura, dói, mexo de determinado jeito, dói. Essa dor tem uma carinha mais mecânica. Esse tipo de dor, de separação junto com o profissional de saúde, vai me dando o encaminhamento de como eu vou tratar essa dor. Se eu vou precisar de fortalecimento ou não, se eu vou precisar de reeducação postural ou não, se eu vou precisar de uma analgesia simples ou não, se eu vou precisar de um exame ou não, né? E aí, nesses casos, isso também vai dizer em relação ao meu afastamento do trabalho ou não, né? Que é um outro grande problema em relação à dor lombar. Como a gente falou no começo do programa, a causa de incapacidade maior é a dor lombar. E como a gente também já comentou, poucas são as causas que são relacionadas à causalidade, né? Que é o trabalho que causa a dor, ou que é a ocupação que causa a dor. Isso não quer dizer que elas não possam ter relação, né? Eu posso ter dor lombar e a minha função, a minha ocupação, ser algo que favoreça a dor, mas não necessariamente a causa da dor. Marcelo, e pegar peso? Pegar peso pode dar dor lombar? E com dor lombar eu também posso pegar peso ou não? As duas coisas têm a mesma resposta. Tanto eu posso ter dor lombar em decorrência de levantar um peso de modo inadequado, uhum, ou de fazer um estresse articular, ou um estiramento muscular ali associado, quanto eu estar com dor nas costas, dor lombar, pode ser intensificado pelo levantamento do peso. E tudo vai depender, de novo, da causa. Então, se é uma dor de causa renal, por exemplo, que é referida nas costas, o levantamento do peso ele vai ter pouca importância nesse caso, que não está relacionado diretamente à causa. Aliás, a dor renal, ela é uma dor, como a gente já comentou aqui, que eu não tenho paz hora nenhuma, é uma dor que não melhora. Ela independe da minha posição. Diferente de uma dor lombar mecânica, que vai doer e vai se intensificar a depender de como eu fico, da minha postura, de como eu estou sentado, de como eu me deito. Uhum. Né? Tudo isso pode ser um fator que é modulador da dor, ou seja, que modifica o meu tipo de dor e a intensidade dela. A depender disso é que a gente vai dar a tratativa adequada. Marcelo, você falou de postura. Postura, ou melhor, a falta de uma postura correta pode causar dor lombar?
Sim, justamente porque às vezes eu vou intensificar a sobrecarga articular em pontos que são muito importantes, como a nossa curvatura natural da coluna. A gente tem uma curvatura que é natural da coluna. Um dos grandes problemas que, como a gente comentou, pode acontecer, às vezes é a retificação dessa curvatura natural. Isso causa dor, justamente por conta da modificação anatômica. Algumas doenças que são inflamatórias, elas podem gerar degeneração. E nesse processo degenerativo, quando a coluna vai se reorganizar, quando as articulações vão se reorganizar, às vezes você pode ter calcificação desse canal. E isso é doloroso, é um processo que gera um tipo diferente de dor. Essas alterações desse padrão de dor ou dessas outras causas, né, elas estão vinculadas às vezes à postura ou a uma postura, alteração ergonômica. Uma outra coisa que pode acontecer é que quando eu assumo uma postura que é inadequada, às vezes eu posso intensificar o estresse articular ou intensificar a contração muscular em pontos específicos. Isso vai dar aquele padrão de dor que é mais E vai localizada, piorar que tudo. não irradia, mas que incomoda, né? Então, uma postura inadequada, ela pode sim estar relacionada com ou a causa de uma dor, ou às vezes a piora de uma dor já pré-existente. Marcelo, dor lombar sempre é sinal de desgaste das vértebras? Não, como a gente já comentou anteriormente, boa parte das pessoas vai ter, por exemplo, uma redução do diâmetro do disco intervertebral, pode ter inclusive desgaste associado, e isso não necessariamente vai causar dor, né? Não é sinônimo. Isso acontece com frequência junto, né? E às vezes nem sempre é a causa da dor. Às vezes eu posso ter um desgaste e ter dor lombar e não ter nexo de relação nenhum, né? Nem sempre isso está relacionado. Vai depender muito, de novo, do meu padrão de dor. Se é um padrão mecânico, se é um padrão inflamatório, se é um padrão neuropático. O alongamento pode ajudar na dor lombar? O alongamento ajuda bastante. Existe, inclusive, uma correlação muito direta entre o tipo de dor e o quanto esse tipo de intervenção favorece a melhora da dor. Então, uma coisa que está relacionada ao alongamento é a descompressão, né, do canal vertebral. Quando você alonga, você aumenta o espaço entre os ossos da coluna e entre as vértebras, né, os ossos da coluna e o disco, e isso pode causar o alívio de um certo tipo de dor. Nem toda dor lombar vai melhorar com essa descompressão. Inclusive, às vezes, dentro do processo de reabilitação, do processo da fisioterapia, que é exercido como parte do tratamento da dor, nem sempre a compressão vai gerar melhora. Existem padrões de dor que vão melhorar com essa descompressão. E aí vai depender do seu tipo, né? Se vai melhorar ou não. A atividade física, de modo geral, ela é sempre benéfica. Mas eu preciso lembrar sempre do tipo de dor para não incorrer no risco de fazer aquele padrão de vibração que a gente comentou. Então, se eu vou correr e aí eu tenho uma dor lombar, a vibração pode piorar, porque aí eu preciso contrair a musculatura, justamente para poder estabilizar essa parte, e eu tenho além disso uma sobrecarga mecânica. Então, nesse caso, atividades que vão ter baixo impacto, como aquelas que são executadas na água, aquelas que têm sistemas de amortecimento, elas vão ser bem melhores do que uma atividade em que eu tenho uma compressão mecânica direta, e que podem ser causa de dor. Lembrar de novo que nem sempre a dor que eu estou sentindo, que pode ter uma piora mecânica, ela é causada por um desgaste, né? Mas algumas atividades, como por exemplo a corrida, podem implicar numa maior chance de desgaste, justamente pelo impacto do tipo de atividade física. Marcelo, o jeito de dormir, a posição da hora de dormir, pode intensificar ou melhorar a dor lombar? Sim, também é outra questão que tem relação direta. A nossa postura ao dormir pode gerar estresse articular, pode gerar sobrecarga de alguma parte da musculatura paravertebral e isso, por consequência, gerar dor, né? Que tipo de dor? De novo, essa dor mecânica, localizada, que não irradia e que tende a melhorar com o uso de uma analgesia, de um anti-inflamatório. O erro mais comum é durante o processo de automedicação, eu tomar um analgésico simples e não ter melhora da dor, porque às vezes o que eu vou precisar é de um anti-inflamatório. Como eu vou saber disso? Procurando a ajuda do profissional para poder ser orientado a qual tipo de medicação vai ser melhor para mim, se for o caso. Porque às vezes eu vou conseguir fazer o manejo da dor, inclusive sem o uso de medicação.
O importante é procurar ajuda, fazer o tratamento correto, né? Porque ninguém merece dor lombar, né, Marcelo? Essa é a parte mais importante e manter a calma, né? Saber quando eu preciso procurar uma ajuda que não pode esperar e saber quando eu posso procurar uma ajuda que pode esperar. É isso mesmo. Marcelo, muito obrigada pelas informações, pelo programa de hoje. Tenho certeza que ajudou muita gente. É sempre um prazer, Glaucia. Espero que você tenha gostado do nosso programa. Quer assistir de novo, compartilhar com quem você acha que precisa saber mais sobre dor lombar? Vai lá, youtube.com/hospitaldeamor. A gente se encontra no próximo Hora da Saúde. Até mais!